It's actually quite shocking to hear how homeless people are treated. A homeless person has nowhere to live and therefore nowhere to sleep, but perhaps rough on the streets, and that is becoming a criminalized act. O Rio sofreu muitos baques, né, econômicos, e isso está refletindo, sim, né, não é a única causa, a principal causa é essa, mas em segundo lugar você pode identificar como a disfuncionalidade familiar, né, a família que não consegue processar um desvio, entre aspas, né, de alguém, seja por dependência química, seja por desemprego. Desde 2013, que eu não posso ir para casa mais, que eu tava surtado, minha família, pô, queria levar meu documento todo lá, aí quebrou, meu pai faleceu. Tipo assim, eu tenho direito da minha casa lá. Aí os caras, pô, tava doidão, quebrei tudo mesmo. Aí não posso chegar lá mais. Juiz. E sua família, você nunca mais falou com eles? Não, eu fiquei morando um tempo na casa da minha irmã e voltei pra rua de novo. E aí você tem algum contato? Você não teve? Eu ligo pra ela às vezes direto. Hoje nós encontramos aproximadamente 15 mil pessoas vivendo em situação de rua. Nós não temos abrigo para 800 idosos que ainda estão nas ruas. Os nossos abrigos, são 5 abrigos, 3 da rede e 2 conveniados, eles absolutamente não atendem a toda essa demanda. Não vou dizer para você que todos os abrigos estão em péssimas condições, mas eu diria que uma grande maioria está em péssimas condições. Tem que haver reforma nesses abrigos, tem que haver climatização. Fui resgatado pelo Lapa Presente e fui pro Perigo da Ilha. Fiquei uns 15 dias lá mais ou menos. Fiquei lá tranquilo, tipo assim, o banheiro não tem higiene legal, mas tipo assim, comida maneira, tipo assim, dorme tranquilo. Aí de lá fui deslocado para o abrigo do Antares, o abrigo Rio Acolhedor. Quando eu cheguei lá, pensei que era uma coisa, tudo bonitinho, televisão nova, as coisas todas. Mas tipo assim, os caras da boca entram lá, os traficantes todos entram, obrigam nós pra entrar pro tráfico. 57% usa droga, que nem eu. Mas tem a galera que usa droga, é dependente. Como se vai botar um dependente químico dentro da comunidade? Daqui a pouquinho tá no radinho, igual vários amigos meus morreram. Foram pro Antares e foram pro radinho. Eu tô falando, eu vi traficante entrar dentro do abrigo e tirar. Ah, você vai trabalhar não, então vai morrer. Ninguém me contou não, eu vi. Nós não temos conhecimento dessa situação de abrigamento, de tráfico. Nós vamos apurar os fatos, isso é inadmissível, isso não pode acontecer, em hipótese alguma. O abrigo como um lugar provisório, um lugar que deveria ser de passagem para reestruturar a vida daquele indivíduo. Reestruturar com empregabilidade, documentação, tratamento de saúde. O que a gente observa, entretanto, é uma dificuldade de retomar a vida de forma autônoma. As pessoas se alongam e permanecem pela fragilidade dos vínculos familiares. Nem todas as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade social precisam de um abrigo na mesma modalidade. Alguns só um albergue, só um local para passar a noite e trabalhar até que se possa se reestruturar e alugar um imóvel. Outros não, outros precisam de uma coisa mais completa, como é esse abrigo que oferece 5 refeições. Muitos que estão na rua e outros que já estão no abrigo, esse que está no abrigo chega na rua para o outro e fala, pô, não vai para abrigo não, que no abrigo acontece isso e aquilo. Já fui até o médico já para ver minha vista por eles aqui também, que essa vista aqui eu perdi, entendeu? Na época eu estava na rua, que eu usava drogas fortes. E na rua, esse tempo que você ficou, você fez muitos amigos? Na rua você não pode falar que tem amigo. Entendeu? O sorriso de uma pessoa na rua é na sola do pé. Ele fala que é seu amigo na hora que você tá assim, forte. Forte que eu falo é o quê? Com dinheiro,
com drogas, aí são seus amigos. Depois que acaba tudo, ele vira as costas pra você, e você que ajudou ele, fortaleceu ele, se tu não ajudar ele de novo, ele te ameaça, entendeu? Como já aconteceu isso aqui comigo na minha perna. A facada do cara, o próprio cara que eu tava ajudando ele, me deu isso aqui na minha perna. Não, mas na rua acontece de tudo, de verdade, tudo mesmo. Tudo que você possa imaginar acontece. Eu já vi, ó, garotos perto de mim dormindo, tomando pedrada na cabeça. Outros que iam pra favela, como é que eu posso dizer? Pegar o que tinha que pegar, ou vender pro próprio traficante lá dentro e voltar pra pista pra vender na pista. Usava o que o cara mandava vender. Rua, né, é um lugar maneiro, não. Tem famílias na rua, crianças nas ruas, entendeu? Bafando tine, usando crack. Hoje é o tine. Esse redutor que você tira a tinta, hoje a galera bafa. Por quê? O Estado nos humilha, o Estado nos oprime. E de vez em eles sentar com a gente, conversar, saber o que a gente precisa. A gente não quer só um prato de comida, a gente quer cidadania, poder ir e vir, poder ir ao colégio. Imagina, eu estou 10 anos na rua e voltei a estudar agora, vou terminar o segundo grau. Queira ou não queira, eu vou ser defensora pública para ajudar essa população de rua. É tanto massacre, tanta humilhação, que agora é centro presente, lava presente, ateu, tudo presente. O Estado falar que está falido. Nós somos a maior bacia petrolífera, não aceito o Estado falido. O fenômeno pessoa em situação de rua é complexo. Demanda várias disciplinas pensando ao mesmo tempo. Habitação, a parte jurídica, defensoria, saúde, educação, lazer. Nós sabemos, já há algum tempo trabalhando com esse segmento, de que não é tão simples, não é simplesmente você dar uma casa para essa pessoa. Ela, quando saiu para a rua, antes ela saiu dela. A nossa proposta é essa, com uma união grande. Não somente do poder público, somente o poder público não vai dar solução à questão, mas unindo forças da sociedade civil. O objetivo do projeto RUAS é conectar as pessoas que são os residentes dos bairros com a população de rua da sua região. E a gente faz isso através... primeiro, com um workshop em que a gente discute a situação de rua no bairro delas, e em seguida a gente treina elas nos processos que são as rondas, né? As rondas são as atividades semanais em que os residentes dos bairros se conectam com a população de rua, sempre no mesmo dia, no mesmo horário, no mesmo local, de forma que a gente consiga acompanhar as mesmas pessoas no processo evolutivo. E para que isso seja muito interessante, a gente leva temas diferentes semanais, uma vez que os residentes das comunidades estão conectados entre si e conectados também profundamente com a população de rua da sua região, eles passam a usar as próprias conexões, ou seja, um amigo médico, um amigo dentista, uma pessoa que possa ajudar com trabalho, mais as informações do projeto RUAS, ou seja, centros de reabilitação, contato direto com a defensoria pública, registro civil, e juntam isso para contribuir com a população em situação de rua do bairro delas. Eu cheguei aqui, que eu conheci o pessoal do projeto a convite de uma outra pessoa que também vivendo nessa decadência, acabou me convidando, né? Mas muito antes disso eu já buscava um meio de sair, né, dessa situação, até porque era uma experiência nova para mim, nunca tinha vivido isso. Fui, me senti muito amado. Eu recebi a atenção que eu queria que minha família me desse naquele momento. Eu não fiquei assim totalmente na mendigança, sabe? Graças a Deus. Então era um momento difícil, mas acabei tendo experiência com pessoas que vivem esse drama. Acabei me colocando no lugar deles, sentindo a dor deles. A maior oportunidade que um ser humano que está vivendo um drama, pô, de condição de rua, situação de rua, é a oportunidade, primeiramente, dela, assim, ela desabafar. Porque existe um porquê da pessoa estar numa situação dessa. Casos e casos, né? Cada um tem uma história triste, traumas lá de trás, ou outras são decepções, que foi o meu caso, enfim. Falta oportunidade para que essa nossa sociedade tão corrompida olhe para isso, porque discrimina. Porque o fato do cara morar na rua, porque o fato do cara, poxa, beber, às vezes se drogar,
Pô, mas ele não tem que ser crucificado por causa disso. Ele tem que ser entendido. Alguém precisa olhar para ele com olhos de amor, com olhos de atenção e realmente entender que precisa se dar uma oportunidade para essa pessoa.